almoço dos realizadores, é um encontro massa, assim, porque a gente chama todos os convidados do festival e mais uma galera de São Paulo que também realiza filmes, pela conta de ter um patrocínio maior, assim, com a entrada da Avon junto com a Petrobras, de trazer os realizadores, mais realizadores, dos programas especiais também, colocar mais dias de hotel pra galera. Então isso favoreceu que a gente realmente transformasse esse ano o festival, muito especialmente, num grande encontro e numa grande, não diria uma festa, mas um grande evento mesmo de confraternização e trocas, que eu acho que é o mais importante de acontecer esse festival, assim.